Oi galera, sou a Tati do Blog Assassino e hoje eu tô aqui pra fazer um vídeo diferente. Pelo menos tentar. É a segunda vez que eu tô gravando, tristemente. A primeira vez foi praticamente um parto. E aí eu fui mexer na câmera e deletei sem querer. Então eu espero que isso sirva pra que essa segunda tentativa saia melhor do que a primeira. Vou falar pra vocês hoje do desafio mágico de Harry Potter. Quem propôs foi a Bel, do Nem Um Pouco Épico. Vou deixar todos os links aí embaixo, inclusive do post, onde eu falava do desafio. E o que é o desafio? É reler os sete livros de Harry Potter antes que Harry Potter e as Relíquias da Morte, parte 2, estreie. E aí eu propus reler um livro a cada mês, começando de janeiro a julho. E eu reli essa semana Harry Potter e a Pedra Filosofal e acabei de assistir pela milésima vez o filme. Para comparar algumas cenas, eu nem precisava, mas eu sou detalhista e achei que eu pudesse ter deixado passar despercebido algum detalhe que seria interessante falar para vocês. Peço desculpa, eu sou péssima para falar de algo que eu gosto. É muito mais fácil fazer o que eu tenho recebido, porque eu só tô mostrando pra vocês o que eu tenho recebido e encaro como uma conversa com vocês. Mas falar de algum livro ou de algum filme é terrível. Eu não sou nenhuma Etienne pra fazer uma boa resenha falada, infelizmente. Mas enfim, o mais difícil de falar de Harry Potter é o fato de que eu tenho a sensação de que todo mundo já leu, de que todo mundo já conhece, de que eu tô falando uma coisa que é uma experiência que já foi vivida por todo mundo. E de certa forma é, pela maioria. Eu ainda me surpreendo quando eu falo de Harry Potter e muitas pessoas dizem que não leram. Isso pra mim é inaceitável. Lógico, eu não tô recriminando ninguém, mas é como se isso pra mim não pudesse acontecer, sabe? Não existisse. Pra mim, todo mundo já leu Harry Potter. Mas eu sei que não. Aqui em casa mesmo, eu e minha cunhada já lemos. Os meus dois irmãos, não. Mas enfim. A Harry Potter e a Pedra Filosofal é um livro incrível. Vai ficar tão clichê esse vídeo, vai ficar ridículo, essa é a verdade. Porque eu não tenho outras palavras pra resumir Harry Potter, a não ser incrível, maravilhoso, sensacional, espetacular, e aí eu vou repetir. Incrível, maravilhoso, sensacional, espetacular, as mesmas coisas de sempre. Mas ele é realmente espetacular. Ele não é o meu livro preferido dos sete. Não é mesmo. Mas é o livro onde você fica mais espantado, mais chocado, mais interessado. Eu não sei se essas são as palavras corretas. Mas é o livro onde, junto com Harry, você descobre a magia. É o livro onde a cada palavrinha mágica, a cada feitiço, a cada item de Hogwarts, você fica um pouquinho aberto e querendo saber mais, querendo qual é o próximo feitiço, o que aquele feitiço faz. E é realmente isso. Junto com o Harry você vai aprendendo, você vai descobrindo e você vai se surpreendendo. Eu amo o filme. Apesar das opiniões divergentes sobre as adaptações cinematográficas de forma geral e de Harry Potter, eu não compartilho dessas opiniões, porque eu acho o filme incrível. Incrível mais uma vez. Harry Potter e a Pedra Filosofal, o livro, é ótimo. Harry Potter e a Pedra Filosofal, o filme, é melhor ainda. Melhor ainda para quem lê o livro, que fique claro. Eu não sei se eu tivesse só assistido o filme, se eu teria a mesma opinião. Acho que sim. Mas a minha opinião é uma opinião de quem
ler o livro, assistir o filme, e assistir o filme, e assistir o filme, e assistir o filme, e assistir o filme, diversas e diversas vezes. A minha opinião é de quem leu o livro, criou algumas não, todas as imagens na mente, e quando assistiu o filme, essas imagens e essas expectativas se superaram. O livro, ele pode, em alguns momentos, deixar a desejar. Não, não deixa. Eu tento falar de uma forma abrangente, mas eu acho que não. Pra mim, não. Sei se em algum momento ele possa ser cansativo pra quem não gosta tanto de ler. Mas pra mim, isso não aconteceu. Mas eu tenho certeza que, pra quem não gosta de ler, vamos dizer assim. Se alguém não gosta de ler, no caso dos meus irmãos. O filme, ele faz o papel do livro, eu não sei como dizer. Mas é como se ele fosse o livro e um pouquinho mais. Mas aquelas partes que foram adaptadas realmente, que foram modificadas, elas não têm uma importância, a modificação, o que ficou de fora, enfim. Elas não têm uma importância tão grande que faça com que o filme fique ruim. Sobre o filme, tem algumas cenas do início que eu adoro, como por exemplo a cena do recebimento da carta de Hogwarts, que é a insistência das cartas e o Harry não conseguindo ler e os tios do Harry não deixando ele ler. Aquelas cenas pra mim são incríveis. São incríveis. Até a cena em que eles estão lá no meio do mar, no meio do nada, e o Hagrid chega e o Harry tá lá deitado no chão sozinho, tadinho. E quando ele descobre que ele é um bruxo, e aí ele fala pro Hagrid: "Eu sou Harry, só Harry." Essa pequena falinha é a melhor fala de todos pra mim. E no livro, a cena consegue ser melhor ainda, é isso que eu tô querendo dizer. Todas as cenas que foram estão somente no livro, no filme consegue ser melhor e vice-versa. Porque no livro tem aquela coisa da magia das corujas e de Dumbledore e sei lá, saber exatamente onde o Harry tá. É endereçar a carta ao Harry Potter no armário sob a escada, ou Harry Potter no menor quarto da casa, ou Harry Potter no hotel, sei lá da onde, que essa parte não tem no filme. Antes deles chegarem no meio do nada no mar. E é perfeito. Outra cena que eu gosto também bastante é do chapéu seletor, muito fofo. E eu gosto também do final do xadrez bruxo. No livro, eu tinha esquecido disso. Faz tanto tempo que eu li esse livro, e eu só li uma vez, eu confesso, eu não reli. Mas no livro, a cena final do xadrez bruxo, das chaves voadoras e Voldemort, enfim. É muito boa no filme, mas no livro é mais completa. Tem umas duas fases a mais que eles precisam passar até chegar no Voldemort. E eu não lembrava mais disso. Pra mim era exatamente como está aqui. E essa que é a verdade. Eu já assisti tantas vezes que eu esqueci que algumas cenas não são originadas. Originais do livro. Na minha cabeça era original do livro e na verdade não é, é somente do filme, é a adaptação. Mas enfim, esse vídeo tá muito tosco, me desculpem mais uma vez. Eu espero que o próximo fique melhor, se tiver melhor. Eu pensei em fazer a resenha tradicional, a resenha escrita, mas como eu disse, eu não consigo me imaginar escrevendo sobre Harry Potter, uma coisa que na minha cabeça todo mundo já sabe. Eu ia falar aquilo que não tem mais interesse nenhum em ser lido. E talvez o vídeo
seja mais interessante por ser diferente. Enfim, não sei. Eu sei que quem não leu, aproveite a oportunidade antes do último filme. Dá vontade de tirar só de pensar. E releia. Agradecer a Bel por ter proposto o desafio. O desafio estava na minha lista de desejos há um bom tempo. Desafio não. Reler os livros de Harry Potter estava na minha lista de desejos. E o desafio só veio me dar a oportunidade de fazer isso. Então, até o próximo. Até Harry Potter e a Câmara Secreta. Câmara Secreta. E espero que vocês tenham tido a paciência de assistir até o final. Beijinho e até mais.